Jogaço da Gazeta, uma goleada de audiência esportiva. Em qualquer divisão, não tem nem comparação. Rádio Gazeta. Esporte. Gazeta. Dentro da grande área, pela esquerda, recebeu, levantou, errado, passa por todo mundo, fica com o lateral esquerdo, Luciano, que vai disparar para o campo de ataque, não, com categoria, ele fez a jogada, ele tentou se livrar, diga! Teve um claro, né, aqui para a chegada do camisa 10 do CSA, mas ele tem bola, né, Rogério, enquanto ele pensa, os outros agem, né? Carlinhos recebeu, vai bater para o gol, bateu, defesaça do goleiro, Apodi, rolou, Patrick, para o gol, para o gol, para o gol! Tá na rede! Gol do CSA! De novo, o artilheiro está aí para assinar outra vez! Dessa vez foi um presente! O Apodi deixou o Patrick Fabiano na cara do gol! Ele e o gol livre! Ele só teve o trabalho de tocar pro fundo da rede! É saco do Rei Pelé e é do Mazuleu na marca dos 14 agora! Finalmente abriu o placar, tem um... Tem nada com o Patrick e Fabiano, na jogada do Carlinhos, na defesa do goleiro e no presente do Apodi. 1 a 0 CSA, Claudemir. Rádio Gazeta, você ouve a Gazeta.